Fala galera, Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez estamos aqui novamente no Deathmatch. E bom, estamos aqui no Humanos contra Dinossauros ali, ó, um grupinho. Já era, amigão. Valeu, falou. Vamos caçar aqui os dinossauros pequenos, já que a gente tá de carne, então a gente tem uma facilidade maior para poder pegar os pequenininhos. Vamos ver ali, ó. Ali. Toma. Já era? Pegamos? Não, a gente é o dinossauro mais rápido do jogo, que é o Cardo. Então a gente consegue pegar todo mundo, só que o problema é que o giro dele, né, como vocês podem ver, é horrível. Quase peguei. Pega Galimimus. Ali. O problema é que o Galimimus tem um giro muito bom também. Aí, acertei? Não pegou nele, caraca. Olha ali. Vamos catar ele. Ai. Caraca, quase peguei. Tenta pegar, vai lá. Toma. Quase peguei. Ele tá zoando a gente. Volta aqui, Galimimus. Volta aqui. Aí, peguei. Não! Aí, ó. Agora já, ele vai acabar com a estamina dele. Já era. Ah, quase peguei. Ai, tem que pegar ele, galera. Ele vai passar no meio de nós, tenho certeza. Ele vai zoar desse jeito, ó, se liga. Aí, quase. Pera aí. Vai lá. Ali atrás tem uns. Caraca, se teleportou o Goku aqui. Aí, ó. Ah, não vai dar. Caraca, esse tá vindo infinita. Pega ele. Não! Tomei a chifrada. Agora a gente vai ter que ir pra cima. Pelo menos eu dei umas mordidas nele. Vou pegar outro dinossauro agora. Acho que eu vou pegar o Teresina. Não, pegar um tribalesco. Tribalesco, bora lá. Tribalesco aqui. Tentar sobreviver. Opa! Mandou amizade pra mim. Amizade. Ai, caraca! Nossa! Corre. Entra no portal e se. Opa! Que isso? Que. Bugou aqui, cara. Eu tô sem machado agora. Sem um bagulho de. Oh, tem um grupinho aqui tentando sobreviver. Vamos mandar uma amizade sinistra aqui. Dancinha da amizade. Fazer um carinho nele aqui, galera. Ó. Fazer um carinho aqui do Carnotauro aqui, ó. Carinho. Ó. Mãozinha no rosto. Caraca, muito sinistro. Mãozinha no rosto aqui, ó. Calma, vai ficar tudo bem, carne. Vai ficar tudo bem. Enquanto isso, sol lá no fundo, ó. Vamos lá, bora. Vamos se divertir. Será que se eu voltar, a tocha volta também? Não, é só ilusão. Nossa! Fui pra cima da mãozada do Teresino. Deixa eu pegar outro aqui, ó. Vamos pegar o Teresa também. Eu ia ir de Teresina antes, mas eu vou agora. Vamos lá. Será que eu vou eliminar esse aqui, ó? Eliminado. Eliminar o Rex também, é carnívoro. Teresina não gosta de nada. Teresina é sinistrão aqui. Toma. Errei. Ali, ó. Ah, tu acha que se esconde de mim? Todo mundo que tava aqui dentro foi eliminado. Ih, caraca, fiquei preso. Eita, nossa, fiquei preso. É isso aí. Toma. Ah, é Albertinho. Volta aqui, Albertinho. Eu vi que você tentou me morder. Luta. Ai, quase pegou. Toma. Peguei. Toma. Aí, deitei. Tô o próximo, para. Tô o próximo, mingão. Volta aqui. Eu vi que tu tentou dar cabeçada. Ah, fugiu. Oh, o cara montou em nós. Aqui, ó. Toma. Aí, ó. Deitou. Caraca, tamo sinistro agora. Enquanto isso, tá o segura-peão aqui. Olha aqui, ó. Deitadão. Não vai relar nada, amigão. Não vai relar nada. Teresina já tá eliminando meio mundo aqui. Ah, Giguinha. Então vem, Giguinha. Nossa, juntaram todo mundo agora pra me eliminar. Vem tu. Espera ficar. Aí, ó. Eu ia falar uma coisa, mas deixa quieto. Aí, eliminamos o Giga pelo menos. Ah, já valeu, né, galera? Já valeu.
Beleza, vamos pegar um agora. Esse aqui, o Austria, galera. Vamos com o Austria, vamos lá. O Austria é da hora. Vamos tentar pular aqui no... Não dá? Será que dá pra pular no trike? Acho que eles tiraram isso. Ué, vamos tentar aqui no Tereza, então. Mano, Tereza não dá... Ah, pera aí. Aí, ó, pulamos. Motinho aqui, ó. Upa, cavalinho. Vai, cavalinho, vai. Vai, cavalinho. Olha que de boa, galera. Volta cá, volta cá. Toma essa, Terezinho. Toma essa, você não é páreo pra mim, Tereza. Ó o cavalinho aqui, ó. Vai, Pocotó. O cara vai tentar eliminar. Nossa, o Tiranossauro vai tentar me eliminar, velho. Eu vi isso. Se agacha, se agacha. Ó, Tereza, que brabo. Tereza tá brava. Calma, Tereza, calma. Calma, ó, Tereza ali. Tá de boa, beleza. Vou deitar aqui, recuperar o máximo que der. Caraca, não tá subindo essa estamina, meu. Lá tem um humano. Vamos pegar aquele humano. Ih, tá vindo. Não, não, não. Ah! Consegui desviar. Tereza, me dá um pulo aí, Tereza. Ei. Não! Ah! Acabou a estamina bem na hora. Tá, vamos tentar pegar o humano agora. A gente ia pegar aquele mercenário, então vamos de mercenário agora. Entrar na pele do Mercedes. Mercedes que não tem nenhuma... Nossa. Não, não, me elimina. Ah, tem um para tentando me atacar. Não, puta, caraca. O humano não dura nada aqui, não dura nada. Vamos pegar outro. Já que o humano não dura nada, carnívoro provavelmente vai. Vamos pegar o nosso querido Cerato, né, meu dinossauro preferido. Pena que ele tá meio ruinzinho aqui no jogo. E já vou ser eliminado de novo por um trike, cara. Não, não, trike, sai. Sai, trike. Entra na água. Aí, ó. Sem animação de nadar. Aí, conseguimos passar pra cá. Perfeito, corre, corre. Escapamos do trike. Opa, ali tem um dano bobeira. Ele nem vai ver, ele nem vai ver, ó. Ó. Toma. Chegou o Rex. Nossa, eliminou a gente. Ai, caraca. Tá, beleza. Calma, calma. Vamos pegar o Triceratops. Triceratops peita todo mundo, não tá nem aí com nada. Quer nem saber. E ali tem Rexzinho ali, ó. Sai da frente. Sai da frente. Toma. Toma. Toma, mais um pisão. Mais um pisão. Caraca, tá sobrevivendo. Que isso? Quanto pisão deu esse bicho? Volta aqui. Volta aqui. Ah, não dá pra atacar na água. Não. Volta, volta, volta. Ah. Volta aqui. Toma, mercenário. Mercenário não, né? Toma, tribal. Ah, T-Rex. Ah, vem aqui então, T-Rex. Quebrar tua perna agora. Se me enfrentar, pelo menos a perna eu quebrei. Beleza, vamos lá. Vamos pegar um tribalesco. Tribalesco, então. Tribalesco aqui, de boa. Opa, já foi atacado por um herreiro. Toma essa, herreiro. Te queimei. Caraca, ele tá atrás de mim. Onde ele tá? A cara que herreiro tá ali. Aí! Haha, herreiro, toma essa. Não vai conseguir me pegar. Ai! Não! Vai pra lá, herreiro. Cadê o herreiro? O herreiro não tá por aqui? Que isso? Ah, espino! Ai! Espino, espino, espino! Não! Que isso, cara? Foi eliminado na cara dura pelo espino. Agora vamos pegar um Galimimos. Não, Drill, Maia, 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 galera. Faz tempo que a gente não joga de Maia, né? Eu acho que vai ser legal aqui. Olha o espino vindo. Quando o espino voltar, vou dar umas cabeçadas nele. Volta aí, espino. Toma. Já deu uma cabeçada nele. Pera aí. Vou cabecear. Aí, ó. Toma. Toma, espino. Toma essa. Eita, a gente foi parar do outro lado aqui. Ó o bolinho, ó o bolinho ali, ó o bolinho, ó o bolinho. Vou dar no meio, vou dar um strike naquele herreiro ali. Ah, aquele herreiro ali é o... Toma. Ai, agora vai vir todo mundo atrás de mim. Ai, caraca, olha o exército. Ah, não, então vem. Ah, é? Toma. Toma. Quebrei a perna dele. Quem é o próximo?
Aquele ali, ó. O Uta. O Uta fugindo. Opa! Vem então, Albertinho. Cara, quebrei a perna do Alberto. Já tá valendo. Ele chegou aqui, ó. Nossa! O protetor. Chegou o protetor. Vem. Toma. Ah, já era pra mim. Não tinha o que fazer. The Drill. Drill é um personagem um pouco pequenininho. Ninguém ia querer atacar um Drill, né? Tirando esses carnívoros sinistros aí. Um Drill. Inofensivo. Não ataca ninguém. Drill neutral. Tem o Drill Chaotic, né? Mas esse é o neutral. Tá de boa ali, ó. Respeitando. Respeitando, ó, um Drill. Tem que chegar no líder. O líder deles é esse aqui, ó. Ó. Ganhando aqui. A confiança. Ganhando confiança. Perdão, aí ó. Não, pra que? Ah! Pra que, Alberto? Pra que? Eu já me redimi, eu voltei até The Drill ali pra tentar me enturmar. Vou pegar o último agora. Paxefalo. Paxefalinho, pequeno, mesmo tamanho do Drill, quase. Caraca, subi na ponte aqui, ó. Opa, tô me atacando. Socorro, T-Rex! Socorro. Não, T-Rex! Por que? Ah, não. Agora ele vai ver porque eu vou pegar aquele, galera. Ele só tá preparado ali, ó. Tá preparando. Toma. Nossa! Ó, ele quebrou a perna também. Ali, ó, ele sabe que é eu. Ele sabe já. Com licença. Ele sabe que é eu. É tu, vem. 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 Morde, morde, vamos? Vamos ver quem é que sobrevive mais tempo. Tá vermelha a minha, será que a dele tá vermelha? Eu comecei a atacar no primeiro. Ele parou de atacar. Como? Aí ó, já era, eliminamos. Vamos lá. Giguinha aqui. Opa. Caraca, chegou na violência. Morder, vou morder. Toma. Morde, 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 morde. Caraca, quase me pegou. Toma, mordi. Ele me acertou. Toma essa. Pelo menos vou tirar bastante vida dele. A ponto dele nem deitar, conseguir se recuperar. Aí, ó, estamos tirando bastante vida. Ele tá vermelhinho em volta, já era. Bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês, tudo de bom, até mais e tchau, fui!